Vamos iniciar então ao nosso dar continuidade, né, ao nosso primeiro seminário web promovido pelo Programa de Pós-Graduação em Ciências do Ambiente da UFT. E hoje a gente teve a grata oportunidade, né, nós estamos tendo essa oportunidade de receber o professor Dr. Rogério Pereira Bastos, que é biólogo. Vai falar sobre para nós sobre os novo paradigma ambiental pós-pandemia e restabelecimento das relações socioeconômicas. Então, de antemão, eu já agradeço ao professor ter aceito o nosso convite para estar aqui participando com a gente nesse seminário e agradeço também a presença de todos que já estão aqui conosco, né, sejam muito bem-vindos, né? E vamos aproveitar então esse momento tão importante, né? E vamos aproveitar esses momentos para a gente melhorar e aprofundar nessas discussões, tá ok? Então, obrigada. Eu vou passar a palavra para o Túlio, que vai fazer a apresentação do professor Dr. Rogério para nós. Boa tarde a todos. Mais uma vez agradeço ao professor Rogério por ter aceitado o convite, né, do PPGCiamb para fazer essa apresentação no nosso seminário. Trago aqui então o currículo do professor Rogério, né. Ele é graduado em Ciências Biológicas pela Universidade Federal do Espírito Santo. Ele é mestre em Ciências Biológicas na área de Zoologia pela Universidade Estadual de São Paulo. Também doutor em Ciências Biológicas na área de Zoologia pela Universidade Estadual de São Paulo e atualmente é professor titular da Universidade Federal de Goiás. Ele participa, né, como professor dos programas de pós-graduação em Biodiversidade Animal e também no programa de pós-graduação em Ecologia e Evolução. Tem experiência na área de Zoologia, com ênfase em comportamento animal e desenvolve pesquisas relacionadas à bioacústica, comportamento, ecologia, história natural, conservação e taxonomia de anfíbios anuros, né? Só para quem não tem familiaridade, os anfíbios anuros são sapos, rãs e as pererecas. E nesse tempo de Covid, né, o professor Rogério tem utilizado sua página de Facebook para fazer um trabalho bastante rigoroso e de qualidade de divulgação de informações, de dados sobre a questão da pandemia, né, e do Covid-19. Eu tenho acompanhado diariamente, sempre passo por lá e vejo as notícias que ele coloca, as informações e dados que ele tem gerado, né, sobre a Covid a nível de Brasil e do mundo, assim também como a nível de Goiás, que é o estado onde ele se encontra, né? Então, professor Rogério, eu passo a palavra para o senhor, fique à vontade. Inicialmente temos 40 minutos, após os 40 minutos a gente abre o momento para perguntas e debates. Peço a todos que façam suas perguntas via chat do Google Meet. Eu vou estar aqui copiando e listando as perguntas. Também peço, gente, à medida que o tempo for passando, vocês escrevam presente na lista do chat para que a gente possa ter a lista de presença e depois poder fazer a emissão dos certificados, tá ok? Pessoal, então fique à vontade, a palavra é sua. Obrigado de novo. Vamos lá. Então, palestra Novo Paradigma Ambiental, pós-pandemia, restabelecimento das relações socioeconômicas, né? Mas antes da gente começar, eu gostaria de pedir assim um tempo, né, um minuto de silêncio, um período para a gente pensar e considerar e agradecer o papel importante desses agentes de saúde que tanto têm se esforçado, né? Tanto tem trabalhado para conter essa pandemia. Então, vamos fazer um breve período de silêncio para a gente agradecer. Veja só, essa doença, a Covid, começou lá na China. Eu vou ter que fazer umas alterações aqui, porque não tem as animações, né?
Então, ó, foi lá na China, 31 de dezembro, o governo chinês anunciou para o mundo todo uma nova doença. Hoje nós sabemos que o vírus, ele é encontrado nos morcegos e foi transmitido até os seres humanos pelo pangolim, que lá na China é muito comum esse mercado de carnes de animais vivos, né? Esse consumo de animais nativos é muito comum. Em 26 de fevereiro foi registrado o primeiro caso no Brasil. Provavelmente a transmissão veio por um paciente que veio, né, da Itália. Essa é a COVID, não, assim, além do fato de que nós não temos nenhum remédio eficaz, não temos nenhuma vacina ainda, e isso ainda vai demorar até no ano que vem, né, que vai ser um prazo recorde, uma vez que vacinas demoram 4 a 5 anos para serem feitas, e algumas até hoje, para algumas doenças, nós nem temos vacinas. Isso vai ocasionar mudanças no nosso comportamento. Né? Essas mudanças vão ser de diversas ordens e elas podem acontecer de forma mais permanente ou não. Nós teremos mudança no dia a dia. Né? Nós vamos começar a continuar a usar máscaras, usar álcool em gel, dar menos abraços e beijos, menos aglomeração, principalmente enquanto nós não tivermos vacina. E mesmo depois que nós tivermos vacina, temos que ver se essa vacinação, se essa imunidade vai ser para a vida toda, vai ser por alguns meses ou por um ano, como são outras gripes. Menos é mais, né? Essa ideia de consumir por consumir saiu de moda. Isso nós estamos aprendendo com a quarentena, né? Quanto que a gente parou de consumir, né? Que isso é muito importante. E estamos vendo que muitas das coisas que nós consumimos não era necessário. Vamos ter que ter novos conceitos de restaurantes, cafeterias e bares, né? Talvez seja o fim da comida por quilo, né? Ou da leitura nos cafés, né? Quem é que vai, por exemplo, se arriscar se servir numa comida por quilo, sabendo que a pessoa que está à frente pegou aquela colher, aquela concha, você não sabe se aquela pessoa está contaminada ou não. Então, isso afeta o nosso comportamento dia a dia, afeta o nosso consumo, afeta divertimento, entretenimento. A ideia é trabalhar perto de casa, né? Isso para evitar o deslocamento, seja por transporte público ou de carro. Então, existe assim, uma possibilidade disso acontecer também. Cada vez mais, a educação à distância estará presente no processo de ensino e aprendizagem. Provavelmente, a internet 5G vai ser acelerada por causa disso. E isso pode trazer consequências, por exemplo, uma divisão digital. Aqueles que têm acesso e aqueles que não têm acesso. Principalmente no país como o nosso e várias instituições federais, né, como a UFG, não estão fazendo nenhum tipo de atividade à distância com seus alunos. Né? A questão de saúde também vai ser mais comum, né, a telemedicina, consultar médicos e aí usar kits em casa para diversas doenças, sem sair de casa, sem precisar de ir ao consultório, sem precisar ir em clínicas, sem precisar ir a laboratórios. Né? A ideia é se expor menos. Também vamos começar a valorizar o que se tem, né? Então, assim, pequenas ações do dia a dia, né? Como faz falta aquele almoço de domingo, né? Que as pessoas se reuniam, um churrasco de tarde, não precisa ser só de famílias, pode ser amigos, etc. e tal. E agora, nós estamos vendo que, já que nós estamos impossibilitados de fazer isso, né? Nós vamos começar a dar mais valor a essas pequenas atividades, ações, comportamentos. A vida vai se tornar mais lenta, né? Vai se tornar mais lenta. A ideia é essa, você vai trabalhar mais em casa, você vai ter uma rotina mais tranquila e vai ficar mais relaxado a princípio. Vamos passar a conviver mais tempo em família. E aí, essas relações irão mudar, né? Vai ter mais tempo. Antes as pessoas não tinham tempo
né, seja com seus filhos, com suas esposas, com suas esposas, agora estão sendo obrigadas e vão estão sendo a ficar juntas e vão ter que repensar, e isso é um aspecto positivo. E aí, você acaba sobrando mais tempo para, tendo mais tempo para diversão, né, que você vai ficar mais tempo em casa, vai trabalhar mais perto de casa, talvez a sua criatividade aumente. Com mais criatividade e mais liberdade, nós vamos começar a fazer novos hábitos, uma inovação nos aspectos comportamentais está por vir também. E o meio ambiente? Como ficar? Como nós ficamos, né? Lembrando que o meio ambiente, nunca podemos descartar os seres humanos com esse vírus, né, pairando sobre as nossas cabeças, sobre as nossas vidas, né? Como é que fica? Nós temos alguns exemplos que a gente já percebeu de o quanto que o SARS-CoV-2 já alterou as questões ambientais. Provavelmente vocês já viram essas fotos, né, da China, né, como é que a China era antes, aqui imagens de satélites, na questão de poluição, e aí no mês de janeiro de 2020, início de fevereiro, praticamente não temos nada, né? Então diminuiu bastante, ou quase zero. Aqui em Nova Delhi, olha só como é que era um local lá em Nova Delhi antes, com bastante poluição, e agora, olha lá. Em São Paulo, né, que nós temos aqui ao fundo uma inversão térmica, né, assim, bem, bem grande, né, que você mal conseguia ver o céu lá no final, e aqui você consegue ver claramente, está muito mais claro, né, você consegue ver o céu na maior cidade brasileira. Então, essas modificações já estão acontecendo. Mas podemos elencar outras, né, além da diminuição de poluição, podemos também imaginar que possa acontecer uma diminuição do desmatamento, que corre o risco de você ter novas pandemias. Podemos valorizar, ter uma valorização do produto orgânico, e aí você diminui o uso de agrotóxico, né, como também a valorização da agricultura sustentável, porque você está pensando mais na sua saúde agora, e isso pode ter uma diferenciação a partir de agora, sem contar que você está valorizando também produtos locais, produtores locais próximos, né, que isso também é uma coisa que vai acontecer, que é, aquela mercearia do bairro vai começar a ser mais usada, como ela está sendo mais usada agora. Né? Diminuição do uso de combustíveis fósseis, e aí aumento das fontes energéticas alternativas, também está acontecendo agora. Aumento da conscientização ambiental, as pessoas começam a se preocupar, talvez vão começar a se preocupar mais das questões ambientais, diminuição do aquecimento global, né, que vamos ter uma diminuição, né, industrial, né, porque o consumo por consumir, consumo pelo consumo, não, a tendência é que isso não ocorra tanto mais. Podemos ter uma diminuição do eco turismo, e aí é dentro da classe turismo, né, que as pessoas vão ficar mais, vai ficar mais difícil viajar mesmo, principalmente para a Europa, e mesmo internamente aqui no Brasil, por avião, né, mesmo que as companhias aéreas estejam pensando em novos uniformes, né, para os seus comissários, né, mantendo a distância entre os passageiros, mas com certeza isso vai implicar numa diminuição de pessoas que vão viajar nos aviões e um aumento do custo, e consequentemente se incide na diminuição do turismo, e no caso mais específico nosso aqui do ecoturismo. Fechamento dos mercados chineses vivos, de animais vivos, né? Isso o Han já anunciou, acho que ontem, que realmente vai fechar todos, isso já é uma expectativa mesmo, né? E diminuição do tráfico e consumo de animais nativos, né? É um problema que existe no Brasil também, né? Então, se espera várias modificações, né, das ações. O problema é que muitas dessas mudanças, elas podem ser temporárias, né? Elas não são duradouras. A nossa experiência em situações do passado, né,
pós-gripe espanhola, pós-segunda guerra mundial, né, que foram eventos muito gigantescos também, que tiveram uma importância, um efeito sobre a humanidade grande, muitas dessas ações foram temporárias, e depois as pessoas simplesmente esquecem. Né? Isso é um problema que nós vamos ter que lidar. O problema também nosso é que nós temos aqui a infelicidade democrática de ter o governo do Jair Bolsonaro, né? Que realmente, assim, eu acabei de falar que se espera com a Covid uma conscientização ambiental e uma diminuição do desmatamento, mas o que no Brasil nós estamos vendo é um aproveitamento da pandemia para se desmatar mais e se aproveitar esse momento infeliz, né, para nós, de saúde, para ocasionar essa destruição ambiental. E é só ver pelos dados que têm sido produzidos, né, assim, abril de 2020, o aumento foi de 171% em termos de desmatamento em relação a abril de 2019. É claro que esse desmatamento já vinha também grande em 2018. Então, assim, então esse momento está sendo muito ruim, né? Nós temos uma crise sanitária grave e depois estamos tendo uma crise ambiental também, para não dizer uma outra crise política, né? Também temos o problema de desmatamento nas terras indígenas, né? Que tem aumentado bastante no mês de abril. Então, aqui são várias terras indígenas e algumas delas têm o desmatamento tem sendo muito elevado, dentro dessa política desse governo de causar esse desmatamento e aí, por si só, enfatizar que nós temos que fazer mineração, por exemplo, nas terras indígenas, né? Nós tivemos também, né, a pressão, né, que, a questão de ter uma medida provisória, que foi chamada a medida provisória da grilagem, ser aprovada ou não. Mas o relator acabou voltando atrás e tirou isso de pauta, menos mal, né? Mas também era uma outra pressão contra o meio ambiente. Mas, de qualquer forma, as mudanças, né, nas questões de desmatamento do meio ambiente, elas poderão acontecer por pressão econômica, né? Nós temos supermercados britânicos que já ameaçam a boicotar produtos brasileiros devido ao projeto, esse projeto medida provisória da grilagem. Então, assim, quando sentir no peso, assim, quando sentir no bolso, na balança comercial, que o Brasil está perdendo mercado, talvez mude. Tem uma questão da piora nas mudanças climáticas, né? Com o desmatamento, por exemplo, como vocês sabem, os rios voadores, né, que trazem umidade para o centro-oeste e sul e sudeste, estão sendo interrompidos, né? E essa região do centro-oeste, do sul e sudeste está ficando cada vez mais seca. Talvez as pessoas comecem a compreender isso mais rapidamente. E o risco que existe de novas pandemias, né? Quer dizer, você tendo esse desmatamento intenso, você pode estar liberando micro-organismos que existem nesses animais nativos e passam a ter contato com pessoas, com seres humanos, e aí, então, eles começam a nos infectar. Então, assim, o novo risco, ter novas pandemias, né, isso sempre é possível e é cada vez mais é premente e, de novo, né, aguentar de novo uma nova doença que para a qual a gente não tem um remédio, talvez a humanidade não aguente. E aí, uma das consequências ambientais que pode, políticas, é que pode estar ocorrendo e pode acontecer a questão de internacionalização da Amazônia, né? Se o Brasil é incapaz de cuidar da sua Amazônia, né, das suas, digamos assim, da sua última fronteira verde, o mundo pode fazer. E daí talvez vocês percebam também por que os militares... Hã? Vocês não estão me ouvindo, né?
Professor, estou escutando perfeitamente. Ah, então tá. Então foi minha esposa que deu informação errada, então. Então, assim, o monitoramento internacional da Amazônia é um risco mesmo, e aí talvez vocês percebam que a questão do porquê que os militares estão cada vez mais, estão mais atuantes nos órgãos ambientais federais, justifique isso, né? E aí, falando uma coisa mais nossa, por exemplo, das atividades de campo, né? O curso de vocês pode ter muitos alunos, muitos estudantes, muitos professores, né, pesquisadores fazendo atividades de campo. Como que ficam as atividades de campo? Nós também vamos ter que repensar, né? Então, assim, nós vamos para o campo, nós vamos locar carros. Quer dizer, você vai locar o carro, você vai entrar no carro sem higienizar, você vai acreditar que a locadora fez uma higienização perfeita, você vai se hospedar num hotel, né? E vai acreditar que está tudo higienizado, ou você vai levar a sua roupa de cama a partir de agora? Né? Você vai fazer as suas refeições em comidas por quilo? Né? Você vai ter que levar, vão ter que levar álcool em gel, né? Para não compartilhar objetos, né? Vai ser algo difícil. Você está lá no campo, muitas vezes você compartilha material de campo, né? Você passa para um colega, para outro. E aí, muitas vezes, as nossas atividades são 10, 12 dias, por exemplo, né? Então, a pessoa pode estar contaminada, infectada, sem nenhum sintoma, talvez ela não apresente nenhum, né? Ou ela pode estar, ou ela pode apresentar depois de 3, 4 dias, né? Então, aí fica muito difícil, né? E evitar o contato, né? Mas como é que você vai evitar o contato, muitas vezes, quando você está indo... Né, vai lá num proprietário rural, pede autorização para entrar, e aí ele estende a mão, você vai ter que apertar, né, e aí depois você tem que passar álcool em gel. Mas isso se ele te aceitar. Agora, se você imagina, por exemplo, que isso vai ser muito possível, eu saindo aqui de Goiânia, você saindo de Palmas ou qualquer outra cidade, indo para o interior, e aí você vai lá, ó, que gostaria de vir à noite, cara, não, eu não deixo você vir à noite aqui, não. Ele pode estar, não quero ter contato com vocês aqui de forma alguma, e aí? Né, então, nós temos que repensar. Isso também já foi assunto de uma letras da SAIS, né? Então, por exemplo, nós estamos sofrendo isso, nós temos um monitoramento, né? Isso aqui são gravadores que a gente deixa lá e grava durante 4 meses as vocalizações dos anfíbios, né? E que problema que tem, por exemplo, com o fechamento das unidades de conservação, os equipamentos não podem ser retirados, os cartões de memória não podem ser trocados, as pilhas não podem ser trocadas, os dados podem estar sendo perdidos, né? E esse prejuízo, né? Assim, você pode ficar sem um ano de coleta. E pensando em estudantes que estão fazendo a pós-graduação, como é que fica essa questão? Como é que ficam os prazos? Nem mesmo pesquisadores têm que apresentar relatórios, né? Então, isso já está impactando agora, né? Nós vamos ter que repensar isso tudo. Como que nós vamos continuar com a nossa relação, o nosso padrão de comportamento ambiental? Qual é o grande desafio? Do meu ponto de vista, o grande desafio é conscientizar a sociedade da importância da ciência e da conservação ambiental. Nós não podemos ter uma sociedade negacionista que não acredita no aquecimento global, nem nas vacinas, né? Daqui a pouco, por exemplo, aqui, como vocês estão vendo, uma piada, né? Será, é o pinguinzinho perguntando, pai, será que existiu mesmo gelo? Porque a gente não vai mais conhecer gelo, né? Então, será? Então, esse que é o grande desafio. E por que que é um grande desafio? Porque ainda nós, da academia, pouco conversamos com a sociedade. Esse é um relatório de percepção que o Ministério de Ciência, Tecnologia e Informação faz desde 1987. Isso aqui é do ano de 2015, já saiu de 2019. Mas olha só que interessante. A pergunta aqui é, você se lembra do nome de algum cientista brasileiro importante? 93% diz que não se lembra. Não conhece nenhum cientista brasileiro. E 87%, que é a outra pergunta aqui,
não conhece nenhuma instituição que se dedica a fazer pesquisa científica no país. As pessoas, assim, elas sabem que existe uma universidade federal, sabem que existe um instituto federal, né, sabem que existe uma universidade estadual, mas elas não sabem que ali é um local de fazer pesquisa, de inovação. Elas acham que aquilo ali é um local para formar profissionais. Porque a gente não se comunica, a gente não sabe se comunicar. Porque ainda muito pouco é feito em termos de divulgação científica. Isso aqui é um trabalho que saiu na revista Consciência em 2018, abril de 2018. Né? Então, foi muito antes, né, dos maiores cortes, né, que o governo do Jair Bolsonaro fez, mas esses cortes em ciência e tecnologia já vêm ocorrendo desde 2014. Esse artigo é do Ayrton Escobar, eu recomendo todo mundo ler. E aí é o seguinte, aquele negócio, agora a comunidade científica, como ele falou lá, a gente precisa da sociedade para manter a ciência funcionando. Só que a sociedade não entende, não nos conhece, nem entende o que a gente faz. Fica só na decisão política. E qual é o custo político de se cortar o orçamento de ciência e tecnologia em Brasília? É muito baixo. Ninguém vai perder uma eleição por isso, como não perdeu. Então, assim, nós temos que repensar isso. E os PPGs ainda insistem em não valorizar a divulgação científica. Essa aqui é a ficha de 2000, foi a última ficha de avaliação, né, da CAPES. Da área de ciências ambientais, qual esse curso de vocês está sendo avaliado. Eu olhei várias. Essa ficha ainda tem aqui. O que está marcado aqui é ações de popularização. Ainda existe aqui. Ainda reconhece alguma coisa. Mas também tem várias coisas assim, ó, aqui, ó, inserção e impacto regional nacional do programa. Se você participa de órgão de fomento, se você editou alguma coisa, se você foi parecerista, isso daí não tem sentido, né? Mas os programas ainda insistem que só é bom se você publica em revistas quais. Ah, agora, quem que faz essa ficha aqui? São os nossos pares. Então, no final, ninguém quer fazer divulgação científica. Né? Ninguém, porque sempre vem com uma desculpa que a divulgação científica não teve a avaliação de pares. E aí, se você, de novo, se você, reforçando, não convencer a sociedade, não fazer um trabalho de divulgação científica sério, ela não vai entender e, portanto, os cortes continuarão sendo feitos. Então, não adianta você querer insistir em publicar em revistas quais há. Precisa de se valorizar também a divulgação científica. Temos que começar a fazer as duas coisas. Né? Só que ainda fica pior ainda, porque no final nós precisamos dos professores. E aí, os nossos professores da educação básica são mal formados, mal remunerados e mal utilizados. Isso foi uma fala do Dr. Roberto Lente, da Federal do Rio de Janeiro. Está aqui, depois eu posso mandar esse link, é na Ciência Hoje, né, que ele publicou em 2019. Entre outras coisas, que ele diz mal formados por quê? Porque as faculdades de pedagogia e de licenciatura ainda têm um viés conservador, ideológico, intuitivo, indiferente ou hostil às propriedades pedagógicas derivadas do método científico. O método científico é visto como inimigo. E aí, no final, nós vamos ter o quê? Uma sociedade que não entende de ciência. Então, aqui, estou apresentando para vocês os resultados que uma pesquisa que foi feita em 2014, 15, que foi criado um indicador de letramento científico, que varia do nível 1 ao nível 4, onde os pesquisadores foram perguntando para pessoas de 15 a 40 anos, em diversas regiões metropolitanas e Distrito Federal,
fizeram algumas perguntas. Por exemplo, conferir a conta de consumo de energia elétrica. Nível 1 é o nível de menor conhecimento científico. Nível 4 é o de maior conhecimento científico. E o total é a média, né? Então, 26% das pessoas entrevistadas disseram que têm dificuldade em interpretar uma conta de energia elétrica. No nível 1, foram 40%. Agora, ler manuais para instalar aparelhos domésticos, 26% ao todo, 39% do nível 1, mas olha o nível 4, que é o nível que tem maior conhecimento, já aumentou 10 pontos. E aí nós vamos subindo, nós vamos descendo e a quantidade de pessoas que têm dificuldade só aumenta. Interpretar dados científicos incluídos nos rótulos de produtos alimentares, tabela nutricional, 60% do nível 1 e 35% do nível 4. Interpretar os resultados de um exame de sangue, né? A partir de valores de referência fornecidos pelo laboratório. Ver aquele exame de sangue e você mesmo, por exemplo, não é que você vai deixar de ir ao médico, mas você vê assim, você, o seu exame de sangue, a sua quantidade de açúcar tá boa, tá ruim, é só você ver lá, né? Se tá acima, se tá abaixo, se tá dentro dos níveis aceitáveis. Olha só, 67% do nível 1 se diz incapaz, mas 35% do nível 4 também se diz incapaz. Então, nós saímos do nível, olha só, o nível 4 para uma pergunta mais simples, 8%, e aqui, ó, quatro vezes mais já tem dificuldade, né? E por quê? Porque a gente foi muito mal formado, né? Se vocês fizeram um esforço, quanto nós tivemos de método científico nas escolas, né? Seu professor do primeiro ao nono ano, né, fez um projeto, fez pesquisa, os nossos professores, os nossos pedagogos, eles têm formação científica, têm formação sobre ciência mesmo. Os nossos licenciados em ciências biológicas, por exemplo, têm. Eu falo pela nossa, pela minha instituição, tem muito pouco contato. É aquilo que o professor Roberto Lente falou. O método científico é visto como excludente, né? Não como uma coisa importante. E aí, muitas vezes, essa maior restrição ou de ações contrárias vem das ciências humanas, do pessoal das ciências humanas. Mas o método científico nasceu na filosofia, né? Então é algo estranho. E aí, para mudar o nosso padrão de relacionamento com o meio ambiente, né, para criar um novo paradigma, nós temos que fazer o quê? Melhorar a formação científica dos nossos professores. O mundo inteiro está fazendo isso. Isso aqui é uma capa de uma revista, de um número da Nature, né? Então, assim, como a gente está, literalmente, como nós vamos construir mesmo, né? Com que ensinamentos, com que conhecimentos nós vamos construir, fazer um novo professor. Só que a gente não pode esperar isso por muito tempo, né? Criar uma nova geração, isso é importante, mas a gente tem que impedir ou retardar a destruição ambiental. Tem que fazer ações políticas para que isso diminua. E talvez a Covid pode estar acelerando essas alterações, essas atitudes. Eu, particularmente, tenho muita dúvida de que vai ocorrer muitas daquelas ações, muitas daquelas mudanças que eu disse lá nos slides iniciais no Brasil. Eu acho que vai ocorrer mais facilmente ou com menos resistência nos países europeus, que já têm uma formação cultural, científica, uma educação melhor do que a nossa. Aqui a gente ainda vai penar bastante, né? Temos 2 anos ainda desse desgoverno, que muita coisa ruim ainda pode ser feita. Mas eu não vejo outra saída se a gente não atuar na formação dos professores e na no e em ações para impedir a destruição ambiental. Mas para que tenha uma ação duradoura, que a gente consiga ver, ter uma nova postura frente ao meio ambiente, eu só vejo de fato que vai funcionar mesmo, é formar uma nova geração cidadãos que sejam capazes de pensar cientificamente, né, criticamente, cientificamente, e que compreendam dentro dessa lógica a importância do meio
ambiente, que nós não temos mais pessoas que neguem a importância da vacina, que neguem que a Terra é esférica, né, que elas comprem, que neguem que essa Covid não é uma gripezinha, né, de fato é uma coisa muito violenta, né, de complicada, como tem sido demonstrado. Então, assim, nós temos que melhorar isso, mas primeiro nós temos que melhorar os nossos professores, que também têm uma formação científica ruim. Aí tem todas aquelas outras portas, remuneração, infraestrutura das escolas, coisa que não vem ocorrendo no Brasil há muitas décadas, né? Que a gente tem que fazer um esforço para melhorar. Bem, era isso. Obrigado. Desculpa aí pelas questões técnicas, né, que não passou, perdemos alguns efeitos, mas aí eu estou à disposição para perguntas. Obrigado. Professor Rogério, muito obrigado, né? Muito excelente a sua palestra, ótimo escutar essas informações todas, esses dados. Acho que todo mundo aqui está super satisfeito com a sua fala. E, professora Kellen, se a senhora gostaria de falar alguma coisa? Gostaria de novamente agradecer, Rogério, excelente sua explicação. A gente já tem algumas perguntas no chat, né? Inicialmente, a gente pensou em fazer as perguntas que as pessoas fizessem via chat e a gente faria, então, o Túlio seria o moderador dessas perguntas, né? Uma vez que a gente estava preocupada, né? A gente estava preocupada em relação a se ia dar tempo mesmo, né? Mas caso o senhor prefira, a gente pode abrir a palavra para as pessoas perguntarem, ou a gente faz a moderação. O senhor fica à vontade, assim, o que o senhor prefere? Se as pessoas não tiverem também nenhuma inibição, elas podem fazer pergunta direta. Eu acho que fica melhor, né? Tá. A gente tem duas perguntas. A primeira, se não me engano, é do Ulisses, né? Uhum. Isso, e aí a pessoa vai abrindo o microfone, eu vou fechar o meu agora. Ulisses, então, se quiser ficar à vontade, se quiser fazer a pergunta, fica à vontade para falar, para fazê-la, tá bom? Pode abrir o microfone. Está bem, professor Túlio. Boa tarde para todas as pessoas que estão acompanhando a live. Obrigado, professor Rogério, pela sua fala, também gostei bastante. E aí o senhor trouxe um panorama de uma série de dificuldades, de uma série de problemáticas que, na verdade, vão surgir em decorrência dessas transformações. E aí a minha pergunta era no sentido de que possibilidades que o senhor apresenta aí para além desses desafios. Muito obrigado. As possibilidades, eu acho que vai depender mesmo da sociedade como um todo, né? As pessoas deveriam se realmente, assim, elas deveriam de começar a ter um pensamento, né, de que realmente nós devemos de ter um melhor trato com a questão ambiental, né? Mas o problema é que quando eu falo isso, que as pessoas têm que ter essa conscientização, a gente esbarra em duas coisas. Primeiro, que as pessoas não tiveram uma educação científica, uma educação de ciência, de fato, pô. E aí é muito complicado você exigir que essa pessoa tenha essa mudança comportamental sem ela ter visto como realmente deveria de ser, né? E é por isso que as pessoas ainda, assim, o Brasil não é o único país do mundo, nós temos manifestações, por exemplo, nos Estados Unidos e mesmo na Alemanha, por pessoas que pedem reabertura do comércio, né, das atividades econômicas na pandemia. Mas o Brasil é o país que onde isso é mais proeminente, mais forte, né? As pessoas vão sendo carreadas, conduzidas por isso, sem nenhum pensamento crítico, né? Então, é um processo, né? É um processo lento, gradual, difícil, não é fácil. Mudar comportamento, que eu sempre digo, não é uma coisa fácil, porque se fosse fácil mudar comportamento, eu já teria parado de comer açúcar
né, refinada há muito tempo, né? Eu gosto muito de chocolate, como, né? Porque açúcar é gostoso, né? Mas a gente, sabendo mesmo que pode causar várias coisas, a gente continua comendo ainda. Por outro lado, a quantidade de fumante diminuiu, né? Por que que diminuiu? Porque esse é um dos grandes exemplos mundiais que o Brasil deu, né? São aquelas fotografias, né, chamativas nos maços de cigarro. Elas causam problemas, assim, elas causam repulsa, a pessoa fica com muito medo de ter aquelas doenças. Por isso que diminuiu, né? O Brasil custou a assumir as questões do fumo, mas quando assumiu, né, fez um trabalho maravilhoso. Nós hoje temos a quantidade de jovens hoje que fuma no Brasil é muito menor do que jovens europeus, né? Então, graças a isso. Agora, a gente não vê, por exemplo, em embalagens de açúcar, né, ou de chocolate, o que pode ocasionar. Então, aí, por isso que isso se mantém, mesmo a gente sabendo que causa problemas. É um processo gradual que vai acontecer lentamente, mas eu não vejo outra saída do que isso daí, do que essas duas alternativas. Ao mesmo tempo, você melhorar a conscientização em termos de educação científica e ambiental, e aumentar mais a ação política para evitar os desmatamentos. Não sei se eu respondi, mas é isso. Professor Rogério, tem aqui a Raquel Sala. Raquel, se você quiser falar alguma coisa, tem um comentário seu no chat, eu vou lê-lo aqui, se você quiser falar, fique à vontade também. Certo? Então eu vou ler aqui. Um comentário. A Raquel diz o seguinte: eu tenho visto alguns trabalhos mais recentes tentando aliar a ideia de jovens cientistas para aproximar os estudantes desde cedo ao conceito e importância da ciência. Talvez seja um bom começo. Ciência deve passar a ser culturalmente respeitada no nosso país. Creio que só assim teremos mais valorização no futuro. É isso mesmo, né? Nós temos várias ações, assim. Tem diversas ações acontecendo em termos de divulgação científica, né? Você tem esses clubes de ciência, né, que algumas universidades têm feito, né, e aí elas vão até algumas escolas, montam os clubes de ciência lá nas escolas de educação básica. Isso é perfeito, isso nós temos que fazer várias ações mesmo, né? Várias ações. O problema é que, por exemplo, divulgação científica, muitas vezes, por si só, não resolve. Porque você vai ter que. As pessoas muitas vezes, vamos fazer uma divulgação lá no. Que a ciência tem que ir aonde o povo está. Tá certo, vai lá na feira, vai lá no parque, vai lá não sei aonde. Tá, mas tem que ir, mas só que você, lá você está mostrando muitas coisas legais ali na hora, né? Um bicho, uma planta, algum experimento. Só que você tem que mostrar para eles, assim, tem que. Por isso que os clubes de ciências são bons, mas também a formação também é boa, e qualquer ação é boa, mas no final você tem que fazer com que a pessoa tenha, compreenda o que é aquela experiência, o que que é um objetivo, o que que é uma hipótese, né? Por que que ela está querendo testar aquilo lá? E isso não é fácil, né? Uma coisa que eu sempre uso com os meus alunos, eu dou aula de zoologia 12 invertebrados, mas sempre começo o curso falando sobre, não importa se é licenciatura ou bacharelado, se nós estamos bem no ensino de ciências. E uma das perguntas é sempre essa: você aprendeu o conceito do algarismo zero? O que que é o zero? Ou o professor lá do primeiro ano te disse que o zero é nada? Assim, parece uma pergunta assim, meia boba, né? Mas todo mundo, eu acho, eu aprendi isso, foi imposto. O zero é nada. Mas é algo assim, você já parou para pensar que o império que mais dominou o mundo ocidental, mesmo europeu, foi o Império Romano. Terminou por cerca de 900 anos, 700, 900 anos. Acha o número zero no sistema numérico romano.
Não existe zero. Os romanos nunca sentiram necessidade de um número que representasse nada. Para que você precisa ter um número que você não tem nada? Ou você tem um, tem dois, tem três, tem quatro, tem 10 mil. Não precisa de um número para dizer que você não tem. Eles não sentiram necessidade. Agora, os árabes, hindus, que é o sistema que a gente usa, hindu-árabe, sentiram necessidade. Então, eles sentiram e criaram esse número. Mas a gente não passa por esse aprendizado. É imposto para a gente. Então, por isso, assim, que nós temos que os clubes de ciência aí na escola, etc. e tal, isso é bom. Isso é importante também, que isso vai dando uma resposta imediata. Mas esse efeito pode ser não tão duradouro quanto mudar o professor. Que aí o professor vai ter que dar condições de criar uma educação científica para os nossos alunos. É isso. Sr. Rogério, tem aqui uma pergunta, comentário não está bem claro aqui. Eu vou lê-la e a Letícia também, se quiser fazer algum comentário, fica à vontade. Um professor que não vivencia um trabalho de pesquisa tem muita dificuldade em estimular seus alunos a essa prática. Aí aqui, assim, não sei se é bem uma afirmação ou uma pergunta, mas ela colocou ela fez essa colocação aqui. E algum comentário, professor Rogério? Não, é de fato. Se o professor, se alguém. Se, por exemplo, aí eu penso, por exemplo, veja só, isso deve estar ocorrendo, por exemplo, nos cursos de formação, dos cursos de pedagogia, né, que são os professores do primeiro ao quinto ano. Será que realmente eles fazem, têm disciplinas, oportunidades para vivenciar um projeto de pesquisa nas ciências naturais, por exemplo, na física, na química, na biologia? Eu fiz eu peguei, fui atrás do projeto pedagógico do nosso curso de pedagogia aqui da universidade. Eles têm duas disciplinas voltadas mais para a parte de método científico e de história natural. A do método científico não é, não estuda quase nada do método científico. Só tem o título de metodologia científica, mas não estuda. Não vem nada. E a parte de ciências naturais, eles têm 64 horas para ver todas as ciências naturais. Então eles não veem nada. E como é que você espera que um professor desse vá ensinar as crianças de 7 a 11 anos, 10 anos, né, como pensar cientificamente? Ele mesmo não sabe, né? Eu sou licenciado somente, né, pela Federal do Espírito Santo. Eu ainda acho que eu ainda considero que o curso de licenciatura é a melhor modalidade, porque ela te dá a opção de você ir para a sala de aula, se expor, apresentar. Quem tem dificuldade de falar, como eu, que eu sou gago, né? Então, você acaba sendo forçado, tá? Bacharel, não. Mas, por exemplo, hoje aqui, na Universidade Federal de Goiás, eu sou coordenador do curso de Ecologia e Análise Ambiental. Algumas vezes eu tenho que participar, eu participo de apresentações junto com os coordenadores de Ciências Biológicas, Licenciatura e Bacharelado. Eu já ouvi vários professores, vários coordenadores de licenciatura dizer que o nosso curso aqui de licenciatura só forma professores. Que se você quiser fazer pesquisa, você vai fazer pesquisa na área de ensino. Agora, como é que um professor que vai ensinar ciências ou biologia não entende do método científico da biologia, das ciências naturais? Só que eu não posso falar nada, né? Porque eu sou do outro curso, né? Dá vontade de eu levantar a mão, ó. Eu só sou licenciado e faço pesquisa com anfíbios, não é só com ensino. Também faço pesquisa em ensino também. E aí fica muito difícil, né? Quer dizer, então tá totalmente certa, né?
quando diz que se o professor não vivencia isso, ele vai ter dificuldade mesmo de ensinar o que é uma pesquisa em biologia, em zoologia, em botânica, em microbiologia, etc. Ô, Túlio, tem uma pergunta da Letícia, que é: uma das formas de melhorar a educação científica não seria um trabalho de extensão em todas as universidades? Essa era a pergunta da Letícia. Ah, tá. Eu não já vi, desculpa, professora. Sem problemas. Não, pode ser também, você pode fazer trabalhos de extensão. Principalmente, por exemplo, a partir de 2019, diversas instituições, eu acho que a UFT também deve ter feito essas, deve estar fazendo essas ações, a UFG está fazendo. UFG na rua, UFG nos parques, está indo, vai, leva, assim, eu já participei, eu sou coordenador de uma liga, assim, a Liga Acadêmica, né, de Zoologia e Biodiversidade, são alunos do curso de Ciências Biológicas ou de Ecologia ou de qualquer curso da universidade que tenha zoologia, e aí a gente tem uma das nossas missões é realmente levar os conhecimentos, receber estudantes também lá nos nossos laboratórios, ou participar desses eventos. Mas aí, assim, você participa como? Você tem que levar o seu material, você tem que ir com o seu carro, você tem que fazer isso, você tem... Não tem cadeira para você sentar, você vai ter que ficar em pé 5 horas lá. Ué, fazer um evento desse, que a universidade quer mostrar o que ela faz, mas também não dá o mínimo de condição para quem está indo lá, a custo zero, né? Quer dizer, devia ser a custo zero, mas as pessoas estão pagando para ir lá, né? Os nossos estudantes têm que pegar ônibus, né? Tem que ir lá, levar material, então a gente tenta fazer dentro das possibilidades. Alguns têm carro. Então não dá para fazer um projeto de extensão desse nível, amadoristicamente. Tem que melhorar, tem que fazer menos ações e melhores ações. Né? Não pode ser assim, vamos lá e pronto, e apresentamos. É claro, você vai lá num parque que recebe 10 mil pessoas, se passar 500 pessoas ali, 600, 700, vai ser ótimo. Mas você está ali no sol, está sofrendo, etc. e tal, e a universidade fica, para ela vai ser ótimo. Mas e para todo mundo? Será que compensa repetir isso com o mesmo sacrifício? Quer dizer, você não tem nem uniforme, né? Tem que ter uma padronização, uma camisa, etc. e tal. Não dá para ser assim, né? Nós temos aqui mais 3 inscrições do professor Eber, professor Eneide. A Clarice agora acabou de se inscrever. E, professor Eber, a palavra fica para você. Fica à vontade. Ok. Boa tarde. Boa tarde, professor Rogério. Boa tarde. Grande prazer escutar o senhor. Muito obrigado aí pela participação no programa. Professor, é o seguinte, eu quero me retornar um pouco para o início da sua fala, né? Eu sei que o senhor é da área de biológicas, mas o senhor tocou no assunto, então vou me dar a liberdade de pedir para que o senhor fale um pouco mais sobre esse tema. Eu sinto a necessidade da gente fazer uma sociologia desse momento que nós estamos vivendo, né? Porque, como o senhor muito bem apontou, a gente tem dado uma resposta social muito atravessada para esse momento que nós vivemos, né? Enquanto existe uma tendência de... existe uma recomendação de se recolher, as pessoas saem às ruas, isso tem gerado uma situação bastante complicada e desconfortável para o controle da pandemia no Brasil. Eu gostaria que o senhor comentasse um pouco mais, talvez, os aspectos sociais, como é que o senhor vê essa questão no plano social. Pegando um desdobramento dessa questão, na minha avaliação, eu sempre penso a discussão que nós tivemos há um tempo atrás sobre o terraplanismo, inclusive uma discussão que o senhor mesmo citou, eu sempre penso ela como uma espécie de balão de ensaio para esse negacionismo que nós vivemos hoje, né? Parece que o terraplanismo estava ali meio que testando qual seria a aceitação social para um discurso de negação da ciência, né? E aí eu queria que o senhor, se possível, fizesse uma correlação entre esse momento que nós vivemos e esse processo sistemático de negação da ciência. Sei que o tema do senhor já explorou isso bastante, mas se o senhor pudesse dar um pouco mais de ênfase nesse aspecto mais social mesmo, como é que o senhor vê
qual é a especificidade do Brasil, da sociedade brasileira nesse contexto, ao ponto de a gente gerar uma resposta tão pouco eficiente ou tão contrária à ciência. Agradeço muito, professor. Vamos lá, vamos ver se eu vou conseguir responder. Mas esse negacionismo, né, científico é um fenômeno mundial. Primeiro tem que deixar claro que não é só uma questão brasileira, né? Nós temos, por exemplo, sarampo retornando, por exemplo, em vários países da Europa, na Itália mesmo, Inglaterra já perdeu, a Inglaterra já não é país livre mais de sarampo, né? Então, uma questão, a França, por exemplo, né, cerca de, quando os franceses, numa pesquisa que saiu no ano passado, foram perguntados se achava que vacina eram coisas boas, só 24% dos franceses disseram que sim, né? Ao mesmo tempo, quando você vai lá para Bangladesh, né, 95% acha que vacina é bom. Por quê? Porque eles estão ainda passando, eles estão em uma condição social, assim, né, econômica, pior que a nossa. Então, eles estão vendo aquelas doenças que talvez a gente já não lembre mais de 40, 50 anos, 30 anos atrás, né? Então, esse é um fenômeno mundial, né? E aí, você tem essa questão, por exemplo, assim, por que nós damos uma resposta tão pouco eficiente em termos da pandemia? Né? Assim, acho que nenhum país do mundo, né, consegue dar uma resposta eficiente se não vê os seus líderes políticos, seus governantes, indo naquela direção, tá? Ninguém vai conseguir fazer uma resposta tão eficiente quanto a China fez. A China fez uma resposta eficiente, porque também é um regime ditatorial, autoritário. Ninguém vai conseguir isso, né? Mas a lógica é ficar em casa, né? Então, a Alemanha conseguiu fazer isso bem feito. Ah, e conseguiu fazer isso bem feito porque os alemães têm recursos, têm indústria farmacêutica, então eles conseguiram testar muita gente, a Coreia do Sul testou também, só que os coreanos já estavam preparados para isso. Né? Eles já estavam preparados porque, vejam só, quando a MERS apareceu lá na Coreia, morreram 32 pessoas. Isso foi uma catástrofe. Como é que o país deixou morrer 32 pessoas? Então, eles monitoram, né? Aqueles mercados chineses são complicados. Eles monitoram. Quando apareceu, eles foram eficientes na sua resposta. Mas a Coreia, de novo, também, como lá na Alemanha, tem uma indústria farmacêutica forte. Eles conseguiram fazer. Agora, veja só, os testes por testar só faz sentido porque a COVID... Cerca de 70%, vamos pôr um número aí, 70% dos pacientes são assintomáticos. Eles não vão apresentar nenhuma doença, né, nenhum sintoma da doença. Mas se você testa e sabe que ele deu positivo, o que você vai fazer? Você vai tirar essas pessoas de circulação. Mas você não pode, você vai ter que ficar em casa. Só que o Brasil não fez nenhum teste, fez pouco teste. Mas veja só, ainda sobraram 30% que vão ter sintomas. Sintomas leves, né? Somente alguns, que uma percentagem menor, que é muito grande, quanto maior o país é pior, que vão ter sintomas mais graves. Mas a pessoa vai ter febre, chega lá com uma dor de garganta, chega lá com uma tosse, chega lá onde? Chega lá no posto de saúde. Se você tem 3 ou 4 sintomas, o protocolo do Ministério da Saúde já diz o quê? Preventivamente, a pessoa tem que ficar em quarentena em casa. E aí, a cada 2 dias... o agente de saúde tem que entrar em contato. E aí, se piorar o caso, a pessoa tem que ir lá para o hospital. Mas a gente também não fez isso. E não fez isso por quê? Porque nós não temos agente de saúde suficiente para ficar aí monitorando. Nós não fizemos nada, né? Nem testamos. Estamos começando a fazer testes cada vez em maior quantidade agora, né? Que antes tarde do que nunca. Mas aí, veja só, é aquele negócio. Quando a pessoa, o cidadão comum, vê que o seu presidente fala contra, fala que não precisa, é uma gripezinha, tem que enfrentar como homem, não pode ser como você quer lá, parará, piriri, né? E assim vai. E ao mesmo tempo ele reforça o lado negativo.
Se a economia não funcionar, você vai perder emprego. É uma escolha que ele não devia estar fazendo, mas ele faz. Faz porque ele não quer perder emprego. Nós não sabemos, eu não sei, não posso dizer assim como que de fato está na Índia, de fato, mas o que eu consigo buscar na internet, né? É claro que a Índia deve ter uma subnotificação também alta, mas a Índia tem 1 bilhão e 300 milhões de pessoas. E tem o quê? 3 mil mortes. 90 mil casos. Está todo mundo confinado. 80% dos indianos não tem trabalho fixo. E o governo está ajudando. O governo está dando um jeito. O nosso não dá jeito. E aí... Fica muito difícil você exigir, por exemplo, exigir que a população siga as recomendações. Fica muito difícil. Agora, nós temos uma parcela, né, que conseguiria seguir, mas por diversos motivos não quer seguir. As pessoas insistem em fazer reuniões com 10, 15 pessoas, né? E aí fica complicado, né? E aí, assim... Ah, veja só, é professor aqui da universidade, porque como está sendo feito testes aqui, não, dá para se fazer teste na minha família, sei que lá, porque a nossa passadeira deu positivo, ou está com sintoma, etc. e tal. Pois é. Nesse momento, não teria sido melhor ele ter levado a roupa para casa da passadeira? Por que que ele quis deixar, porque, não vou falar nem que ele exigiu, mas por que que ele deixou a passadeira vir de ônibus, super lotado, ir na casa dele, correr o risco da família dele se infectar? Se ele não consegue passar roupa, que é muita coisa que eu acho, leva lá na casa lá da passadeira. Tá aqui a roupa, aqui eu pego semana que vem. Não se exponha. As pessoas também não querem fazer nada. Elas querem, assim, continuar com a sua vida normal. E aí elas querem que as pessoas continuem limpando a casa para elas, querem que as pessoas façam comida. E isso daí, por exemplo, aqui em Goiânia, a prefeitura tenta, assim, já faz 2 semanas que tem decreto municipal dizendo o quê? Que o trabalhador de posto, né, os postos de gasolina e padaria abrem às 6 horas da manhã. 7 horas abrir... outro grupo, 9 horas abre loja de pneu, e 11 horas é consultório médico, sei lá. Por quê? Porque aí as pessoas vêm, os trabalhadores vêm para não superlotar. Não consegue. Os ônibus continuam cheios. Por quê? Eu guardei bem o horário da loja de pneus, 9 horas da manhã. Você acha que a loja de pneu vai querer abrir às 9 da manhã e não às 8 ou 7 e meia? Ela vai continuar exigindo que o seu trabalhador venha como se a loja fosse abrir às 8 horas da manhã. Para isso, ele vai ter que pegar o ônibus das 6h30, que vai ser junto com os outros trabalhadores. Então, nunca vai diminuir, porque ninguém quer ceder nada, né? E aí, o trabalhador, o cidadão comum, fica nesse meio termo. E aí, ele que vai sofrer, né? Só que, assim, o que as pessoas, de um modo geral, digamos assim, e aí a nossa elite, falando mais, né, socialmente, digamos assim também, ela acha que ela está protegida porque ela tem plano de saúde. Que o plano de saúde vai ter o leito. Não vai ter o leito. Não adianta, não vai ter o leito. Quando chegar nesse nível, os governos dos estados, a justiça, já confiscou os leitos dos hospitais particulares. Ninguém vai ter leito. E aí depois, quando ninguém tiver leito, não adianta vir com um mandato de segurança, que não vai ter leito. É o que já está acontecendo em Manaus há um bom tempo. E mesmo lá, aí nós temos aquelas coisas de fake news, né? Que os números oscilam. Ah, está diminuindo. Não está diminuindo. Tocantins passou muito tempo com uma curva lá embaixo, né? Se você olhar agora, a curva já está subindo mais assim. Goiás ainda insiste em ter uma curva baixinha. Por que eu falo que ainda insiste? Porque o laboratório central do estado tem 14 mil testes, 14 que não fazem, casos suspeitos,
que não fazem. O mais incrível é Minas Gerais, que tem 100 mil casos suspeitos e não fazem os testes. Então as pessoas já podem ter morrido sem saber do quê. Para quê? E por que que se faz isso? Para dar a sensação para o povo, de um modo geral, que está tudo tranquilo. Aí, de novo, o povo é enganado, não tem como, ele não acredita nisso. Quer dizer, quantos artigos, quantas falas, né? Quantos médicos, na Globo, etc. e tal, qualquer canal fechado, você vai ver lá que cloroquina não funciona. Mas aí, quando a pessoa vê que o presidente nosso insiste nisso, aí ele assiste também que o Trump está tomando sem ter nada. Por que não vai funcionar com ele? Aí é por isso que nós temos uma resposta ruim, entendeu? Não tem jeito. É complicado isso, né? O povo, de um modo geral, a sociedade, a gente espera muito deles, mas eles não têm condições de compreender isso tudo que está acontecendo. Túlio, você está com o seu microfone fechado, eu já vou passar a palavra para a Elineide. Ah, tá, ok. Ok, obrigada. Boa tarde a todos, boa tarde, Rogério, prazer conhecê-lo. Eu quero até retomar um pouquinho essa conversa da pergunta do Éber, do ponto de vista, nós como agentes de mudança, né? Eu gostei muito da sua fala com relação a essa dicotomia que existe dentro das nossas instituições, em relação ao que é, por exemplo, os cursos de graduação, de pós-graduação, como se nós estivéssemos em estratos completamente diferentes. Tanto dentro da nossa caixinha, vamos dizer assim, disciplinar, né, que eu sou da biologia, não converso com o pessoal das sociais, não converso com... que é uma coisa mais ou menos institucionalizada, que é uma situação horrível. E às vezes as pessoas fazem de conta que isso não existe, mas isso existe. Né? Então, assim, a gente, pelo menos aqui, a gente vivencia muito isso. Então, como nós poderíamos trabalhar já? Porque eu acho que nós estamos numa situação em que nós temos que formar os professores, eu concordo contigo. Formação de professores, proteção do conservação de ambiente são coisas, assim, chaves. Mas como começar a fazer isso, assim, imediatamente? Eu acho que talvez, assim... uma sugestão seria como estratégia de guerra, né, que você procuraria para a gente enfrentar isso, especialmente em relação às questões ambientais, porque você colocou na tua fala uma coisa interessante, que assim, nós vamos começar também a nos distanciar do ambiente, a gente tem um paradoxo, mesmo que você tenha que proteger o ambiente, você vai começar a ficar com medo, né? Porque os animais são aqueles que são os vetores de doença. E com essa falta de assim, clareza que existe em relação a isso, né, talvez a gente tenha um distanciamento maior ainda. Né? Então, em termos do seu conhecimento de formação, como que você sugere, nesse cenário, por onde a gente poderia começar essa conversa amanhã? Ok? Tá ok, na manhã. Ou talvez agora, né? Mas enfim, já talvez respondendo já pelo final, aí assim, você pode ter duas respostas assim, que as pessoas podem ter em relação ao meio ambiente. Elas podem ficar com medo, né? Porque lá ó, tem certas doenças, nós vimos aí, morcego, etc. e tal. Então, assim, vamos deixar a floresta quieta lá. Ou ela pode ter também que quando vier algum animal de lá, eu vou matar esse animal. Tá? Então, pode ter. Por isso que a gente tem que, assim, tem que sempre tentar esclarecer. Agora, o problema maior, veja só, assim, para a gente começar a fazer isso, veja só, é complicado, porque nós somos complicados, as pessoas, os seres humanos são complicados, né? Então, assim, uma sugestão, eu não conheço tanto o programa
de vocês, mas é assim, é tentar começar a fazer programas, projetos entre vocês, diversos professores de diversas formações, ver se isso seria possível fazer, né, fazer projetos e começar a trabalhar conjuntamente. Talvez isso já tenha sido cedo, esteja sendo ocorrendo aí. Eu falo pela minha experiência nos programas, quando o Túlio fez a arte inicial, ele colocou como da UFG que eu era docente do programa de ciências ambientais. Eu não sou mais. Eu desisti de trabalhar com aquelas pessoas naquele momento, porque eu sou da ecologia, e aí os nossos alunos, assim, sempre eram questionados nas entrevistas da seguinte forma: esse projeto que você está fazendo, você não faria lá na ecologia? Faria. Por quê? Porque a parte ecológica também agora, já faz um bom tempo, ela começa a querer incorporar a parte humana na história também. Você pode fazer em um ou dois programas, ou em outro programa. Você pode fazer quem faz química num programa de ciências ambientais, um projeto de química, poderia fazer num programa de química também. Mas aí, assim, sempre essa... Não, pessoal da ecologia, não, porque não sei o que é lá, porque os alunos dele, parará, até que eu me cansei, né? E hoje eu sou orientador do programa de recursos naturais do Cerrado da nossa Universidade Estadual. Porque eu ainda acredito, e eu acredito que um programa multidisciplinar tem as suas vantagens, tem a sua importância, né? Só que o problema é que a gente tem que saber conviver com disciplinas diferentes, né? Que são pessoas que têm formações diferentes, têm jeitos de pensar ciência, né? Diferente. E aí você tem que, exatamente assim, tem que tentar ver se consegue suprir isso. Porque se você consegue fazer um projeto, por exemplo, multidisciplinar, acho que tem mais chance de você envolver, né, as pessoas, escolher algum município próximo, entendeu? Então, por exemplo, eu estudo os anfíbios, né, de uma reserva próxima aqui de Goiânia, a Floresta Nacional de Silvânia, uma reserva pequenininha, são 466 hectares, desde 95, né, já fazem 25 anos que eu vou lá, né, quase todos os meses, tive vários orientando, várias dissertações, várias teses lá, e faço parte do Conselho Consultivo da Flona. Então a gente já faz dois, três, nesse ano passado a gente fez um seminário que o Chico Mendes estava dando recursos para as unidades de conservação, né, para fazer seminários para inserir a sociedade. Então, ontem, por exemplo, eu fiz uma gravação de um programa da Prefeitura de Silvânia, da Secretaria de Cultura, que eles estão fazendo vários programas para passar para os alunos nessa pandemia. Já faz uns 3 anos, né, que também tem um programa de ecologia de longa duração, né, que é um dos programas que nós temos aqui na universidade, que está sendo conduzido também em Silvânia. Então, o envolvimento da prefeitura, das escolas, né, dos estudantes, está sendo muito, muito forte. Tanto é que o município de Silvânia, há 2 anos atrás, fez uma lei, aquela lei de remuneração de proteção, né, que é o tipo ICMS verde, mas não é isso, não. Programa de serviços ambientais. O pessoal do Boticário foi lá, fez alguns estudos, fizeram uma parceria, e aí fez um projeto de lei e virou uma lei municipal. Né? Eu participei, por exemplo, junto com o chefe da Flona, né, o Renato, em 2014, né, eu levei alguns alunos lá, em 2013, né, e aí os alunos se interessaram na aula de campo, e eles já estavam para se formar. Os alunos montaram uma OCIP, e dessa OCIP fizemos o plano de manejo.
eu e o Renato auxiliamos. Então, o plano de manejo foi feito pelos nossos ex-alunos. Eu orientei a parte de anfíbios, répteis, etc. e tal. Em 2019, conversando com o Renato, falei assim, por que a gente não escreve um livro, um livrinho sobre essa, usando os dados do plano de manejo, que tem todos os grupos lá, está com o seu nome. Aí ele falou, não, vamos então fazer, que eu tento ver com a Corumbá Concessões, recursos para impressão. Aí foi um trabalho que o PELD também bancou, a diagramação, e nós imprimimos 5 mil exemplares do livrinho, né, que foram distribuir, que todos esses, cada estudante da educação básica recebeu um livro, é um livrinho de 60 páginas, e provavelmente esse livro deve ter sido o primeiro livro que esse estudante recebeu, talvez o segundo, se a gente considerar a Bíblia que vai ter na casa dele. Então, veja só, mas foi uma ação conjunta. Hoje nós temos a prefeitura atuante junto, que ela percebeu que nós estamos, nós não somos inimigos, né? Porque muitos ainda acham que os pesquisadores são inimigos. O pessoal da rádio lá, da rádio local FM, Rio Vermelho, sempre chama pessoas, né? Chamava pesquisadores para fazer entrevistas, né? O jornal tem uma coluna a cada mês, é um grupo, né, de pesquisadores do PELD que faz uma reportagem. Quer dizer, então está movimentando-se 26 mil, 30 mil pessoas, que já é assim, um incremento grande. Aí a gente espera que os outros percebam. Né? Então, assim, Silvânia está servindo como exemplo. Não dá para salvar o mundo inteiro nessa coisa, mas se a gente pensar assim, aquela máxima do movimento ambiental. Pense globalmente, se você age localmente, mas pensando globalmente. É isso, né? Se cada um de nós fizer o que a gente consegue, então, assim, é difícil, porque você tem pesquisadores de diversos grupos, diversas vertentes, não é fácil, né? Mas os coordenadores têm que saber pessoas que consigam articular isso. E isso tem acontecido nesses anos todos, né? Então, eu acho que é por aí para a gente fazer. Nem todo mundo, né, tem um pesquisador que é um doutorando lá do INPA, né? Então, se vocês entrarem aí nas redes sociais, vocês vão ver, coloca o nome dele lá, Lucas Ferrante, né? Ele é muito atuante nessa questão de proteção, né? Ele já conseguiu parar o plantio de cana-de-açúcar, né? Baseado em artigo publicado na Science. Ele agora está trabalhando junto com o Ministério Público para fazer lockdown na cidade de Manaus. Quer dizer, é um biólogo e herpetólogo que tem uma ação política mais, assim, forte. Mas nem todo mundo tem essa vertente, né? Que tem que aguentar muita pressão. É muita pressão mesmo. A gente pensa que não, mas isso ocorre. Mas também dá para fazer contatos com o Ministério Público também. Isso é muito importante, ver se fazer, propor parcerias, né? Nem todos serão receptivos, mas alguns podem ser, né? Receptivos. É isso. Obrigada. Temos agora a Clarice, que ela gostaria de fazer uma pergunta. Clarice, fique à vontade. Oi, boa tarde. Primeiramente, parabéns, professor Rogério, pela palestra. Na verdade, a minha pergunta é bem parecida com a anterior da Elineide. Me chamou muita atenção a parte da sua apresentação, em que você cita o professor Roberto, da UFRJ, sobre a má formação dos professores, né? E aí, na verdade, a pergunta que eu iria fazer, ela basicamente já foi respondido, né, que seria no seu ponto de vista, o que você considera que seria o ponto inicial para a gente revolucionar a licenciatura e a pedagogia no ensino superior, para que a gente tenha mudanças positivas e de forma democrática. E aí, assim, pensando, por exemplo, em ferramentas, você acha que
o uso de tecnologias voltado para esse processo de revolução, do processo de ensino e aprendizagem, seria uma boa abordagem? Ou o que, que você propõe em termos de ferramentas práticas? A colocação é muito interessante, e eu vou responder com uma resposta que eu ouvi há muitos anos atrás, começando para essa parte final, se as tecnologias, novas tecnologias, eu lembro que eu estava assistindo há uns 6 anos atrás, um programa de entrevista no Globo News, e aí tinha o entrevistador, o consultor da Globo News lá para a área de educação, que no caso é um economista, e um consultor da ONU, né? E aí o consultor, o do Globo News, falou justamente isso: o que você acha que vai haver uma grande revolução na educação a partir dessas tecnologias novas, né? Que tablets, etc. e tal. O consultor da ONU foi muito lacônico. Essa alegria toda, essa algo de dizer que vai haver uma grande modificação, essa felicidade toda, é só por conta dos gestores, dos políticos. Diversos estudos da Unesco, da ONU, demonstram claramente o que faz a diferença é o professor, né? O professor. As tecnologias auxiliam. Então, como ele usou, nos confins da África, um professor bem formado faz uma diferença. E ele vai ter o quê? Talvez nem um quadro giz. E olhe lá, é só o que ele vai ter. Né? A Finlândia passou por muitos anos e agora eles estão mudando um pouco as suas salas de aula, mas por muitos anos ainda na década passada, as salas finlandesas, os alunos tinham só, muitas vezes, 2 desktops na sala. Ninguém usava tablet, ninguém usava nada. Quem quisesse consultar, ia consultar aquele desktop. Né? A Finlândia fez a grande modificação, a grande alteração na vida finlandesa a partir da educação. Os finlandeses, no final da década de 80, só para vocês terem ideia, a Finlândia teve a primeira rodovia asfaltada na década de 60. O Brasil já tinha rodovia asfaltada antes. No final da década de 80, meados da década de 80, o governo finlandês percebeu que os finlandeses estavam indo embora. E por que estavam indo embora? Porque não viam perspectivas. Eles resolveram mudar pela educação, valorizou o professor. Hoje, o mestrado mais concorrido da Finlândia é para ser mestre em educação. 600 candidatos para uma vaga, né? Os professores finlandeses não são os mais remunerados da Europa, melhor remunerados, mas são os mais valorizados. Hoje eles estão avançando bastante em tecnologias. Tanto é verdade que, veja só, as tecnologias, elas são importantes, né? Assim, você dominar, fazer um vídeo, colocar no YouTube, fazer uma boa apresentação, isso é ótimo. Mas o que nós estamos vendo nas universidades federais? Nós não estamos vendo nada. Por quê? Porque os nossos alunos não têm acesso a essas tecnologias. E as universidades não se prepararam para isso. Os professores têm dificuldades também de acessar isso, mesmo os excelentes professores, né? Eu acho que a gente tem que parar um pouco, nós temos que avançar, é assim, ensino à distância é algo ruim? Não. É algo que pode ser bom também, né? Não é algo ruim. Né? A qualidade só está só no presencial? Também não, né? Mas eu acho, assim, que é difícil você, assim, agora respondendo, assim, também, por onde começar. Acho que eu tenho que fazer tudo, mas temos que melhorar os professores da educação básica. Um professor da educação básica, um pedagogo que foi mal formado, tem condição de dar uma aula de ciência boa? Tem. Né? E nós, da universidade, nós podemos propor cursos de aperfeiçoamento para esses professores, junto com as secretarias de
de educação estadual. Existem muitos sites, por exemplo, se vocês já acessaram, se vocês são da licenciatura, o site da Nova Escola, por exemplo, tem muitos planos de aula, projetos pedagógicos, tem sequências didáticas, que é um outro nome, né? Excelentes para várias áreas. Só que quando você conversa com os professores da área de ensino, eles não gostam desses sites. Agora, um professor que tem que dar 3 turnos de aula vai ter como preparar uma boa aula? É difícil, ganhando mal, porque ele tem que dar 3 turnos para ganhar alguma coisa razoável. Só que se ele já tem um plano de aula legal, ele pode só fazer uma adaptação. É válido que ele vai melhorar a sua aula. Mas isso nós temos que fazer com que os nossos alunos entendam isso. Mas para isso, eu tenho que fazer com que o meu colega entenda isso. Só que eles não querem entender. Que é isso que o professor Roberto diz claramente, é o viés político. Que sempre ocorreu, né? Eu, particularmente, assim, se você perguntasse para mim, você é de centro, você é de direita, você é de esquerda? Eu sou de centro mais esquerda. Se é que você consegue ter uma decisão dessa forma, assim, né? Mas nós temos, hoje nós temos, estamos sofrendo uma opressão da direita extrema, da extrema direita. Mas passamos vários anos sob opressão da extrema esquerda. Né? Quem é do centro recebe paulada de todos os lados. As pessoas não conseguem entender isso. O método científico não é opressor. Quer dizer, os licenciados que gostam de Paulo Freire fala muito bem o que é método científico. Vygotsky fala muito bem o que é método científico. São dois que são usados nos cursos de pedagogia, Vygotsky e Paulo Freire. Só que as pessoas parecem que esquecem. Né? Os professores na área de ensino esquecem. Aí eu vejo assim, nós teríamos que tentar mudar é os professores de educação básica. Porque como Carl Sagan disse, né, aquele físico famoso, né, toda criança é um cientista nato. O problema é que durante o processo da educação, nós matamos o cientista. É isso que acontece. As pessoas não querem mais perguntar, não querem fazer nada, não querem questionar nada. Os nossos alunos, principalmente, chegam na universidade sem questionar nada. E aí fica difícil. Mas eu acho que, assim, respondendo mesmo, temos que começar com uma modificação dos professores e também fazer cursos de aperfeiçoamento para melhorar esses professores que estão atuando já. Nós temos aí 2 perguntas ainda, uma da Valena e do Oscar, e aí a gente vai encerrar, então, tá, as inscrições, para a gente também não delongar demais, né? E aí eu vou passar, então, a palavra para a Valena, na sequência o Oscar, e aí a gente já vai caminhar para finalizar os nossos trabalhos aqui, ok? Então, Valena. Boa tarde a todos, boa tarde, professor Rogério. Queria parabenizá-lo, o senhor é um professor com P maiúsculo, e isso é muito bom, hein? Eu queria agradecer a palestra tão clara, tão sem rodeios, e isso é muito importante. A minha pergunta é o seguinte, em que grau o senhor acha que a vaidade do cientista atrapalha nessa aproximação da ciência com a sociedade e das próprias áreas de conhecimento entre si para solucionar os problemas da sociedade e, portanto, se aproximar dela. Obrigado pelo P maiúsculo, né? Mas atrapalha muito essa vaidade. Não vou precisar em saber em que grau, mas atrapalha bastante. O problema maior é que nós temos, por exemplo, que nós vemos colegas que, falando claramente, eles não respeitam o que os outros fazem. Pessoal, eu não estou falando de pessoas que não fazem nada, que também é uma realidade das nossas instituições. Tem muitos colegas que não fazem absolutamente nada, fazem nada, nada, nada do nada. Passam anos sem fazer nada.
Porque a gente não espera só que ele dê aula, né? Mas ele pode fazer outras coisas. Ele pode fazer, ter extensão, pode fazer um clube, pode fazer uma liga acadêmica, pode fazer uma série de coisas. Mas, enfim, não é desse que eu estou falando. Estou falando daqueles que fazem. E aí, muitas vezes, fica assim, essa coisa, por exemplo, assim, e aí eu vejo pelo nosso curso aqui de ecologia, que é um curso nota 7, né? O que que é? É que os alunos ficam muito assim, ah, eu vou publicar numa revista, assim, fator de impacto 7, 6. E aí, se você fala assim que você publicou numa revista fator de impacto 1, mas como assim 1? 1 não é nada, né? Então, o outro é 6, 7, quanto mais importante, quanto mais fator de impacto, melhor. Só que a gente sabe que fator de impacto não, depende muito do tamanho da área, etc. e tal, parará, e tem uma série de coisas aí que estão aí por detrás. Mas aí tem muito disso, né? Assim, que eu publiquei na revista tal, né? E aí, muitas vezes, isso daí, o que que acontece? E eu tenho falado isso claramente. Hoje, na situação atual que nós estamos, de cortes de ciência, você publicar numa revista que tem fator de impacto 5, 6 e 7, e esse artigo vai ser lido por quantas pessoas no mundo durante a existência dele, até ele sair de moda? Sei lá, umas 100 pessoas, 200 pessoas? Isso é menos importante, tá certo? No momento atual, do que alguém que faz um vídeo bem feito que vai ser acessado por 5 mil pessoas. E dependendo do vídeo, vai ser acessado por muito mais pessoas que o vídeo fica lá por muito mais tempo. E fazer vídeo também não é fácil, né? É algo que é complicado também. E aí, nós devemos ter a humildade, por exemplo, nós pesquisadores, que nós não somos capazes de fazer isso também. Né, de fazer o quê? Essa, muitas vezes, de fazer uma divulgação científica. Muitas vezes, você quer escrever, você consegue. Você pode ir lendo bastante, você tem que decidir para qual é o seu público-alvo. Mas, muitas vezes, a gente nem consegue escrever também para uma criança de 10 anos. Então, o que você tem que fazer? Você tem que se associar com pessoas que sejam capazes de fazer isso. O pesquisador tem que ver, eu não sou capaz. Aí, eu vou escrever cientificamente, aquela pessoa vai escrever e adequar. Ilustrações, diagramações. Muitas vezes eu vejo assim, os nossos alunos, o cara aprendeu, e mesmo docente, aprendeu a usar um Adobe Photo, um Corel Photo aí, um Corel Draw, não sei o que lá, já sabe fazer diagramação. Existe um profissional para isso, que é o diagramador, o design. Como eu também não quero que os médicos deem aula em ciências e biologia, também não quero que outros profissionais atuem no campo do biólogo, nós também não devemos atuar, nós devemos chamar as pessoas para trabalhar juntos. Só que, assim, diagramador, muitas vezes, não é fácil, tá? Porque a criação não sai da noite para o dia, ele tem que entender qual que é o seu projeto, você tem que conversar com ele, tem que fazer isso, e isso vai aparecer num dado momento. É um processo gradual, é uma pessoa também difícil também, não é, porque criar não é fácil. Mas depois que você encontra essas pessoas, já começa a funcionar melhor. Só que aí, de novo, isso tem um custo, né? O diagramador só tem que pagar, é um profissional, não é fácil, não é tão barato. Então, depois você tem que ter uma gráfica, né? Ou você tem que fazer um vídeo, né? Muitas vezes você pode ter um programa de vídeo e fazer. Pode até sair super legal se a pessoa, principalmente os mais jovens, né? Só que, por exemplo, quem está na pós-graduação, se faz isso, um vídeo, etc. e tal, faz um site, faz um Instagram do programa de pós, isso tem que ser recompensado. Tem que ser recompensado no seu currículo. Aí, recentemente, falei isso, um outro pesquisador, mas o CNPq agora tem um comitê de divulgação científica. Tem, há 4 anos atrás, que ele já existia 15 anos atrás. Foi fechado e recriaram. Enquanto não tiver essa valorização, né, e aí nós temos que resolver internamente na universidade. Né, se a gente tiver essa valorização,
É claro que ainda, assim, considero que um artigo científico ainda deva receber muito mais pontuações, muito mais pontos por causa disso, se for fazer uma escala de ranking, mas a gente não pode simplesmente não dar nada para um vídeo, para um folder, né, para uma live no Instagram, né, que as pessoas assistem. Tem alunas minhas, por exemplo, tem uma aluna, né, que ela tem um canal no Instagram, já tem 6 mil seguidores, né? Quer dizer, isso eu nunca tenho, né? Eu nunca vou ter, né? Então, 6 mil pessoas. Então, assim, ela está influenciando muita gente já. E isso tem que ser valorizado, porque para fazer uma live, para fazer uma fala dela, comparar, que ela compara com muitos filmes, né? O que tem de biologia dentro, não é fácil. Ela tem que estudar, né? É isso. É, professora Kelly? Oi, vamos passar para o Oscar agora? Ah, o Oscar. É, vamos finalizar com... E a Rebeca também tem uma perguntinha aqui, né? E a gente passa então para o Oscar. Quer que a gente leia as perguntas, Oscar? A pergunta dele foi o seguinte: considerando o atual cenário do Tocantins, estão me ouvindo? Estão, né? Tá ok, então vou continuar a pergunta dele. Considerando o atual cenário no Tocantins, quais seriam os possíveis impactos ambientais, sociais, relacionados aos efeitos do Covid? Temos condições de prever e expor à sociedade as possíveis consequências e soluções? É o momento para que pesquisadores e alunos se unam esforços para procurar soluções ou expor as possíveis consequências? Essas são as perguntas do Oscar. Olha, Oscar, eu praticamente acho que isso já está acontecendo, né? Essa junção de esforço de pesquisadores, de estudantes, de várias pessoas, isso está acontecendo, né? E eu acho que isso, de um modo geral, são as mesmas soluções ou as mesmas ações que têm sido divulgadas para o mundo inteiro, né? As consequências que podem advir da gente continuar desmatando, né? Então, eu tenho um contato com o pessoal lá do Pará, Altamira. Talvez o Tocantins aí seja uma coisa similar. Ocorre aqui também no norte de Goiás. Existe muita caça ainda, né? As pessoas caçam muitos animais, principalmente tatu, paca, cutia, para comer. E aí? Nós já sabemos que tatu é um reservatório de vários de hanseníase, né? De outras doenças também. Se as pessoas ainda continuarem com esses hábitos, né? Pode ser, é complicado. Então, assim, bem ou mal, as pessoas estão sendo informadas que a Covid veio por causa, assim, de um vírus que existia no morcego e chegou até nós. Como várias doenças, né? Quer dizer, Zika, por exemplo, né? Zika, nós temos o febre amarela, por exemplo, era só de região rural, né? Hoje já tem febre amarela em zona urbana, porque aí é outro mosquito que transmite, né? Então, assim, então essas coisas estão acontecendo. Só que para tudo isso, veja só, você tem, assim, por que isso não chama muito atenção? Ou você tem uma vacina, ou você tem remédio. O problema da Covid é que você não tem vacina e não tem remédio. Isso assustou, isso assusta. Então, ainda tem que fazer, continuar fazendo esse esforço, mas acho que esse esforço está acontecendo. É aquilo que eu falei, é difícil você mudar o comportamento das pessoas da noite para o dia, porque principalmente quando você tem um governo federal que é contrário a tudo isso, né? É isso. A Rebeca, ela quer fazer uma última consideração. Quer que eu fale, Rebeca? Você mesmo fala. Quer que eu fale? Bom, a Rebeca está perguntando aqui para a gente, Rogério,
em relação aos a esse homeschooling, né? Então, será que ela está perguntando como que o senhor vê esse homeschooling como uma nova saída no Brasil após a pandemia, Covid-19, nessa perspectiva da formação das crianças? Ela está querendo saber isso. Então, essas escolas, como que o senhor vê essa, se vê isso uma saída no Brasil? É isso. Olha só, Rebeca, assim, como está ocorrendo na pandemia, não é uma solução. Eu tenho duas filhas, uma está no ensino médio, 17 anos, e a outra está com 11 anos, né, no sexto ano. A que está nos 17 anos, né, no ensino médio, a escola perguntou para os alunos e, assim, eles decidiram que, assim, eles veriam as aulas gravadas. Então, os professores gravam as aulas e eles assistem, ela assiste no horário que quer, né? Então, ela assiste de manhã, um tanto, etc e tal. A outra, de 11 anos, tem aula de 7h30 até meio-dia. Direto. Isso é cruel demais, né? Já pegamos ela dormindo, tá lá no celular. Como a gente faz aqui agora, né? Várias pessoas, eu também faço isso, né? Assim, a gente desliga a câmera, né? Tá fazendo outra coisa, tá ouvindo, mas tá fazendo outra coisa. Ninguém tá vendo, olha só que maravilha, né? Mas, enfim, não dá, assim, esse não dá para ser o caminho, né? Mas, veja só, o ensino à distância, ele vai vir para ficar. Eu acho que algumas coisas vão ter que ser incorporadas e vão ser incorporadas, né? Assim, nós vamos ter que usar mais essa tecnologia, vai ter que usar mais. O que eu, por exemplo, eu falo aqui pela minha universidade, você quer falar, Rebeca? Desculpa, professor, mas é diferente a perspectiva do homeschooling. A perspectiva do homeschooling é quando os próprios pais educam seus filhos em casa. Então, não teria uma mediação da escola aí no meio. Seriam pais que, a partir desse momento que se viram, entre aspas, obrigados a fazer isso de uma forma que não é a melhor, com certeza, como o senhor está dizendo, imaginei eu que estou educando a minha filha de 5 anos, alfabetizando ela, algo que eu não imaginava que faria, né? Mas isso tem me chamado a atenção para essa nova perspectiva, porque eu estou gostando de fazer isso e eu acho que eu posso ensiná-la de forma talvez até mais profunda em muitos aspectos do que se ela tivesse recebendo algo mais padrão, digamos assim, para todo mundo na escola, entendeu? Então, nessa perspectiva, por quê? Porque o homeschooling ainda não é permitido legalmente no Brasil. Mas a partir de agora, como a gente teve que fazer isso meio que forçadamente, quem sabe daqui para frente isso passa a ser uma forma nova de se educar e talvez até chegar aquilo que o senhor colocou, né, na sua palestra, nas discussões, de nós, por exemplo, como cientistas, podermos influenciar nessa visão científica das crianças desde mais tenramente. Pois é, então, assim, está vendo que a gente também comete erros também, né, e fiz uma interpretação errada, né. Acho que isso vai acontecer também, né. Só que, assim, particularmente eu acho que isso não deve, assim, não deve ser dado autorização para fazer qualquer educação em casa, né? Porque, assim, nós temos o problema que quando você tem o seu viés, né? Nós podemos, talvez, ensinar mais, como você disse, a parte científica, tá certo, isso pode ser. Mas outros pais não vão ter condição de fazer isso e talvez eles vão reforçar, muitas vezes, a questão de preconceitos, isso é uma coisa ruim. Mas também, veja só, por causa da pandemia que isso está acontecendo, e isso entra naquela parte quando eu disse o quê? Que você vai ter mais tempo para sua família, né? Claro que tem um outro estudo na Science também, que as pesquisadoras estão sofrendo muito mais que os pesquisadores, os homens, né? Porque você está tendo muitas vezes que fazer comida em casa, você vai ter que fazer limpar, que muitas vezes o marido está fora, etc e tal, ele não sabe cozinhar, e aí muitas vezes sobra para a mulher, para a mãe, acompanhar
a parte educacional. Então, assim, e aí o que, que vai sobrar? O que, que vai ser excluído? É a parte científica, né? Então, vai ser colocado de lá. Mas, assim, você está tendo mais tempo que talvez você não... Se você estivesse estudando, trabalhando, normalmente, você não ia ter esse tempo com a sua filha. Então, agora você está tendo. Com certeza, isso vai ser um efeito positivo, né? E isso pode ficar, porque muitas vezes, veja só, a escola, e aí foi um grande problema que nós aconteceu aqui, tudo foi o quê? Transferido para as escolas. Os pais não se ausentaram de tudo. Eles não querem fazer nada, deixaram tudo para a escola. E isso é uma coisa ruim também, né? Então, transfere tudo para a escola, mas também não quer que a escola fale sobre, por exemplo, educação sexual. Mas também não fala em casa. Talvez por essa pandemia ficar mais próximo, conversando mais, ouvindo mais os filhos, as crianças, os adolescentes, vai forçar, né? Então, eu acho que também vai ser algo que vai ficar também, vai vir. Mas ainda assim, para dizer como ocorre em alguns países que vai poder você ter a autorização legal para, né, para fazer, né, a educação, todo o seu filho, talvez não. Mas é o mesmo caso, né? Assim, quando você tem, você pode fazer, você pode educar seu filho e depois ele pode fazer um teste lá na frente, se ele conseguir um nível, ele consegue aquele diploma, né? Também pode, também, né? Isso acontece. Túlio, quer falar? Para a gente encerrar? Não, é mais agradecer ao professor Rogério novamente pela palestra. Acho que hoje ele é biólogo, assim como eu, e acho que ele trouxe para a gente um debate e uma discussão extremamente interdisciplinar, né? Fez abordagens que foram muito além da biologia, né? Às vezes até para um biólogo, você pensar que um biólogo é capaz de reunir tanta informação de outras áreas, é algo que deve ser destacado, viu, professor Rogério? E isso foi muito bom, até para mim como biólogo, achei ótimo e como se diz, né? A gente tem uma boca e dois ouvidos. Hoje os meus dois ouvidos ficaram antenados. E no mais é isso, né? Falar para o pessoal que, aqui da sala que nós estamos tomando nota aqui da lista de presença. Depois a ideia é a gente emitir um certificado de participação. Se eventualmente a pessoa participar dos quatro encontros, a gente faz um único certificado falando sobre tudo, e aqueles que participarem de um evento único ou dois, a gente vai fazer mediante os eventos que participaram, né? Acho que é isso. Professora Kelly, fica à vontade para fazer o fechamento. E, de repente, se a senhora quiser esperar a senhora e o professor Rogério para serem os últimos de saída, a gente só fazer um fechamento interno entre a gente, acho que poderia ser legal também. Tá, ok. Então, eu gostaria de agradecer enormemente, né, ao professor Rogério por ter aceito o nosso convite, e é realmente muito interessante a visão tão madura que o professor Rogério nos apresentou da parte social, né, e justamente esse amadurecimento que eu acho que a gente tem buscado, né, incessantemente. Então, agradecer pela enorme contribuição que o senhor deu para nós hoje, tá? E dizer que nós temos ainda dois seminários, né, para a gente completar o nosso ciclo, né, nas próximas duas sextas-feiras, e que esse vídeo, com todo esse conteúdo, ele será, então, disponibilizado no nosso canal do PPGCAMB do YouTube, ok? Então, mais uma vez, agradeço demais, professor Rogério. Não sei se a professora Carla quer falar alguma coisa. A professora Carla é a vice-coordenadora do programa. E quer falar alguma coisa, Carla? Eu estava aqui escondidinha, porque eu entrei e ficou linkado com o e-mail da minha filha. E aí, eu acho que vocês não me identificaram. Mas eu gostei muito do debate de hoje, foi muito gratificante e foi muito interdisciplinar. Eu acho que nós ganhamos muito, né, com a participação do professor Rogério. Nós temos ainda mais duas semanas, né, duas sextas-feiras de atividade. E aí,
para todos, né, participar, virem participar com a gente, né, nesses momentos de discussão, agora sobre o Covid, mas a posterior também, nós vamos trazer mais propostas para nós estarmos participando e trocando informações. Então, eu agradeço a participação de todos na atividade de hoje. Então, vamos passar a palavra para o Rogério. Rogério, quer fazer mais alguma consideração? Eu queria só agradecer também o convite, foi uma excelente oportunidade de conhecer vocês aí, né, de outro programa, que eu acho que é uma iniciativa que vocês estão tendo, que nem todos os cursos de pós-graduação estão tendo, de fazer esses seminários para manter a atividade, né, que os alunos ativos, né, e sem sombra de dúvida, né, nós estamos sendo forçados, mesmo com algumas dificuldades com a tecnologia, né, por exemplo, essa é uma das tecnologias, essas videoconferências, né, que virão para ficar, elas vieram para ficar. Né? Nós tínhamos algumas restrições, né? Antes, né? Melhor ter presente, ir para o congresso, pode continuar acontecendo, chamar a pessoa, mas agora a gente pode fazer, pensa bem, um seminário basicamente com custo zero, né? São as pessoas, cada um no seu lugar, assim, pode estar bem confortáveis, etc e tal. E aí, pensa bem, aí você pode chamar pessoas de Goiás, do Acre, da Espanha, da Itália, de qualquer lugar, para falar e expor seus pontos de vista. Isso enriquece bastante, né? Eu acho que isso é uma das tecnologias, com certeza, uma experiência, né? Eu demorei um pouco, né? Mesmo durante essa pandemia, demorou um pouco para entrar nisso, né? Você sofre um baque, né, inicial, de ficar em quarentena, depois até você se reorganizar. Comecei a fazer muitos posts, como o Túlio falou, na rede social, isso fez com que eu conhecesse, né, muitas outras pessoas que eu não conhecesse, outras pessoas que viessem atrás de mim, e algumas pessoas eu tento responder da seguinte forma, por exemplo, olha, eu faço isso, eu estou divulgando, mas ó, o meu conhecimento de estatística é muito baixo, talvez você esteja se confundindo com os meus colegas de departamento, por exemplo, Paulo Demarcos, Alexandre, eu não sou desse grupo não, sou do outro grupo, sou do outro grupo que não entende muito nisso, não. Mas eu compreendo e faço uma outra análise, né? Ah, tudo bem, etc e tal. E aí, então, você começa a conversar com pessoas, mesmo pelo Facebook, né, e outro, que você não conhecia. Isso está sendo uma experiência muito proveitosa, até que não, vamos agora fazer reuniões também, né, fazer reuniões com os nossos alunos, com os meus alunos, reuniões com a Liga Acadêmica, reuniões com o Centro Acadêmico, reuniões agora, né, participando desse seminário com vocês aí, né, está sendo bastante proveitoso, e aí, então, assim, fica muito mais fácil, muitas vezes, você, por exemplo, reunir os seus orientados, vamos conversar num laboratório, numa sala, né, para apresentar o que um faz, o que o outro faz, um artigo, por que a gente não pode fazer isso, cada um no seu local, confortável? Então, fica muito mais agradável, né, então, eu que agradeço, então, enfim, agradeço, foram perguntas muito ótimas também, que forçam a gente também a pensar de outras maneiras, isso é importante, a gente não ficar parado no tempo, né? Isso é bem legal. Obrigado pela oportunidade. Ok, muito obrigada, então, e a gente está encerrado, então, o nosso encontro de hoje.